Continuando com o propósito de contar pequenas histórias da grande história da cidade de Lamego, o assunto que eu escolhi para hoje prende-se com um personagem que terá vivido na cidade na segunda metade do século XV e que, embora tivesse vindo a ter um papel fundamental no que se entende ser o grande fenómeno de globalização do final do século, que é a viagem que Vasco da Gama faz à Índia, a verdade é que a maioria das pessoas não lhe dá o devido valor, não o conhecem, não existe na cidade, nem na toponímia, nem na estatuária, qualquer referência à dita personagem. Quem era este personagem? Este personagem sabe-se que se chamava José, sabe-se também que era sapateiro. O facto de ser designado por alguns como Mestre José leva a supor que poderia ser médico. Existiam na altura na comunidade de Lamecense, na comunidade judaica Lamecense, cerca de 9 médicos, 3 dos quais especialistas em doenças oftalmológicas, e ou residindo na Rua Nova, ou residindo no Castelo, ou residindo mesmo na Ponte, que são os 3 locais onde na cidade estava espalhada a comunidade, não há qualquer dúvida sobre a sua existência. Diga-se que os judeus de Lamego representavam uma parte significativa da população no século XV. Estima-se que cerca de 1/5 da população do Lamecense seria judia, ter-se-iam transferido inicialmente do Castelo para essa zona da Rua Nova. Há notícias de que a comunidade, há notícias de que essa comunidade, por vezes, entrava em conflito com os não-judeus. Estou a pensar concretamente em reclamações feitas pelos homens bons da cidade ao rei do Afonso V, no sentido de o rei determinar que fosse cumprida a lei de que os judeus tinham que ficar confinados no gueto depois do pôr do sol, fechando as portas da área onde estes residiam. Aliás, se ainda hoje se for visitar a Rua Nova, percebe-se que era fácil criar obstáculos para que os judeus circulassem para a cidade. Essa comunidade, como vivia essencialmente do comércio, tinha contactos com outras comunidades da Beira, nomeadamente de Trancoso, da Guarda e de Belmonte. Aliás, a grande estrada da Beira para Braga passava por Trancoso, por Lamego e seguia para Braga. Aliás, Lamego também passava por Lamego, um dos caminhos de Santiago de Compostela. Por isso, havia uma grande, chamemos-lhe, havia uma troca de vivências, de conhecimentos entre eles, e não é de estranhar que fossem pessoas, esse grupo, que se distinguissem pelo seu saber. As feiras de Lamego, nessa época, havia 2 feiras importantes, uma em janeiro e outra em novembro, mas a de janeiro era mais importante.
Essas feiras vinham comerciantes não apenas das beiras, mas também de lugares mais distantes, como por exemplo de Granada e de Córdoba. Havia contacto entre judeus e mouros. E terá sido nesses contactos que este José de Lamego terá aprendido a língua árabe e de tal forma dominou a língua que se sentiu com coragem para realizar uma longa viagem até Bagdá. Foi uma viagem que demorou cerca de 3 anos, onde ele, segundo parece, iria trabalhando e iria vendendo os seus serviços ao longo do percurso, mas é conhecido que ele esteve em Bagdá à época. Viajar de Lamego a Bagdá não era propriamente uma tarefa fácil, mas a verdade é que ele conseguiu fazer isso, e não só conseguiu, como conseguiu obter toda uma série de informações do comércio e do Oriente, porque Bagdá era um grande centro comercial de produtos orientais. Quando regressa a Portugal, vai tentar ter uma audiência, ter uma audiência com o rei Dom João II, informando daquilo que tinha visto nessa sua longa viagem a Bagdá e daquilo que ele tinha percebido dos mercados que tinha visitado em Bagdá. Ora, estamos por volta de 1490, Dom João II estava altamente empenhado naquilo que vai ser a grande tarefa de criar condições favoráveis a uma expedição à Índia. Ele próprio tinha enviado por terra dois exploradores. Há também indícios que seriam de origem judaica, Pedro da Covilhã e Afonso de Paiva, com o propósito de recolher informações sobre os reinos que existiam na costa do Oriente, da costa oriental da África. Esses dois exploradores, Afonso Paiva e Pedro Covilhã, atingem o Cairo por volta de 1489, atingem a cidade do Cairo, aí separam-se. Pedro da Covilhã segue um itinerário, ou segue, e as dúvidas são muitas, se ele chegou a seguir, porque tanto Pedro Covilhã como Afonso Paiva, quando chegaram ao Cairo, adoeceram com aquilo que se chamava a febre do Nilo provocada por mosquitos, o Aedes aegypti, que provoca febres tipo encefalite. O Pedro da Covilhã consegue restabelecer-se, parte em direção a Hormuz e depois para Calicut e Goa. Aliás, Pedro da Covilhã chegou a estar em Goa. O Afonso de Paiva, que se devia dirigir à Etiópia, não sabe se efetivamente atingiu esses territórios. O que se sabe é que ele morreu, e há quem diga que terá morrido mesmo em Alexandria, que nunca se terá restabelecido da doença. Ora, Dom João II, quando o dito José Sapateiro de Lamego lhe dá notícias daquilo que tinha visto em Bagdá, entende ser ele a pessoa indicada para encontrar Pedro da Covilhã, de forma a poder trazer para Portugal as informações que este tivesse obtido. E é nesse sentido que José de Lamego, acompanhado do rabino de Beja, Abraão,
Rabino esse que conhecia Pedro da Covilhã, porque antes de Pedro da Covilhã ter partido na sua missão em direção ao Egito e depois à Península do Indostão, o Rabino de Beja elucidou-o acerca da cidade do Cairo, e então dizia eu que o José de Lamego e o Rabino de Beja partem para o Cairo. É preciso dizer que o Cairo, nessa altura, era uma metrópole com cerca de 1 milhão de habitantes, para tentarem aí encontrar o Pedro da Covilhã. Como há autores que indicam que esse encontro que ocorreu foi na sinagoga do Cairo, é de pensar que a comunidade judaica que vivia no Cairo terá dado apoio tanto ao Rabino como ao Mestre José, e de facto isso permitiu a concretização do dito encontro. É através do Mestre José que o Pedro da Covilhã envia todo um conjunto de informações e de cartas que ele tinha obtido, com informações muito importantes dos reinos que na altura habitavam na parte oriental da África, e das rotas marítimas entre as zonas de Zanzibar e de Calcuta. E a verdade é que José de Lamego consegue transportar essa informação até ao rei. Nunca se conheceu esse relatório. Há referências que o mesmo existiu. Há um cronista, Lopes de Castanheda, que refere à existência desse relatório, um cronista que escreve uma obra sobre a descoberta da Índia em 1542 ou 43 e que refere que esse relatório existia. A verdade é que factualmente ele nunca apareceu, mas isso também não é invulgar, porque a política de sigilo do João II, que se é na época, não justifica ou justifica que certas informações não estivessem disponíveis, nem que sequer fossem guardadas. Podemos inferir da importância da informação trazida por o Mestre José ao D. João II, podemos inferir essa importância num facto que foi a viagem de Colombo, que se organizou em 1492. D. João II, quando reuniu com Colombo e rejeitou a proposta que ele lhe fez de atingir a Índia pelo o Ocidente, teria já informações fidedignas que o caminho correto seria através da ligação Atlântico-Índico, e que parte dessas informações teriam-lhe sido veiculadas pelo Mestre José. Sobre o aspecto físico do Mestre José, há um texto muito interessante de uma das escritoras do regime da época, estamos a falar de um texto de 1941, de Virgínia Castro e Almeida, que numas brochuras destinadas aos alunos do ensino primário, a brochura é concretamente sobre o Afonso de Paiva e o Pedro da Covilhã, mas aqui numa determinada parte refere que Pedro da Covilhã se terá encontrado no Cairo com um homem muito baixo e muito magro, com um nariz como um bico de um mocho e uns olhinhos pequenos como duas contas pretas a luzirem, a luzirem. Era assim que a autora imaginou a figura do Mestre José, possivelmente nos teria. Já agora, sobre esta autora,
importa referir que a sua forma de ver o mundo era muito singular e, sobretudo, ver o mundo no que diz respeito à educação e ao ensino. Num artigo que ela escreveu para o Jornal do Século, em 5 de fevereiro de 1927, a Virgínia Castro e Almeida dizia o seguinte sobre a educação e sobre o mérito que havia em as crianças aprender a ler. Sabendo ler e escrever, nascem-lhes ambições. Querem ir para as cidades e ser marçanos, caixeiros, senhores. Querem ir para o Brasil. Aprenderam a ler, que leem. Relações de crimes, noções erradas de política, livros maus, folhetos de propaganda subversiva. Largam a enxada, desinteressam-se da terra e só têm uma ambição: serem empregados públicos. Que vantagens foram buscar à escola? Nenhumas, nada ganharam, perderam tudo. Felizes os que esqueceram as letras e voltaram à enxada. A parte mais linda, mais forte e mais saudável da alma portuguesa reside nestes 75% de analfabetos. Isto dizia esta senhora em 1927. Tal facto não evitou que o então diretor do Secretariado de Propaganda Nacional, António Ferro, a convidasse para ela redigir todo este conjunto de brochuras. Ela morreu em 1945 e foram produzidas 46 para as escolas primárias sobre figuras da história de Portugal. Após o regresso de José de Lamego a Lisboa para entregar a Dom João II os relatórios que lhe tinham sido dados no Cairo por Pedro da Covilhã, perdeu-se as informações acerca deste personagem. Curiosamente, já no século XX, há um romance de Mário Cláudio que, de uma forma fantasista, o coloca a viver em Salzedas. O romance é este, Peregrinação de Bernabé das Índias. E Mário Cláudio, mas uma literatura romanceada, coloca-o a viver em Salzedas. A verdade, mas a verdade é que não sabe. Não sabe o que é que aconteceu ao mestre José. Dom João II vai morrer 4 anos depois do regresso do mestre José do Cairo. Dom João II morre no Alvor, no Algarve. Há quem diga, devido a um envenenamento que alguém terá conseguido realizar, foi um processo muito doloroso. Não sabe mesmo se o mestre José acompanhou o rei, atendendo à sua qualidade de médico, mas não vale a pena estar aqui a criar hipóteses, porque de facto não há informações sobre isso. A informação segura é esta. Mestre José foi ao Cairo, trouxe um relatório importantíssimo, é com base nesse relatório que Dom João II define toda uma estratégia que depois se vai concretizar na viagem do Vasco da Gama. Sabe-se também que os dois grandes exploradores, Afonso de Paiva, Pedro da Covilhã, foram homenageados nas localidades de onde são originários. Há uma estátua na Covilhã de Pedro da Covilhã, há uma estátua em Castelo Branco ao Afonso de Paiva, e na cidade de Lamego, nem o nome de uma rua, nem uma placa, ninguém sabe quem é o mestre José, o que a mim me parece, não digo lamentável, mas pelo menos, uma omissão que só se justifica por uma questão de preconceito. Por isso, era tudo o que tínhamos a dizer hoje, e para a próxima contaremos outras histórias. Na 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 na